pessoal. Estamos novamente aqui. Hoje foi um dia com essa nova banda aqui, essa banda. Nova não, já tem algum tempo, né? O nosso amigo. Procurou a gente, o Diomar Barbosa. Ele toca na banda aqui. Ele pediu pra gente fazer um ônibus pra ele aqui. Um vídeo aqui com o ônibus da banda Panorama. Então tá aqui, ó, pessoal. O ônibus tá aqui, nós estamos em Porto Alegre, são lá de. Acho que é Santo Ângelo, se não me engano. Mas estamos aqui, estamos em Porto Alegre. Vamos até Canoas ali. Espero que vocês gostem aí. Vídeo rápido. Vamos ligar aqui o Borvão. 8x2. Top de linha. Essa esqui aqui foi feita por mim mesmo. Os parceiros estavam meio ocupados, né? Então aí quando eles estão muito ocupados eu faço. Eu vou ter que sair algumas vezes aí pra colocar novas músicas, né? Eita, deixa eu entrar aí, né, mano? Beleza aí. Panorama, manda Panorama aqui no sul, pessoal. Vamos ver pra onde nós vamos aqui. Acho que é direto aqui, vamos lá. Isso aí, pessoal. Deixando um forte abraço pra todos vocês aí. São do canal e que estão chegando agora. Sejam bem-vindos. E inscrevam no canal, deixem seus likes aí. Esse marcadinho na parte de cima ali tem, tá escrito ali a ferramenta ali. Receber todas as postagens do Carlão Costa. Aí você vai lá, deixa clicadinho ali. Você clicar na ferramenta ali, vai abrir uma aba e você deixar marcado lá. Receber todas as postagens do Carlão Costa. Tá aqui, ó, difusão 8x2 da Volvo, 750 cavalos, banda Panorama. Tá aí, ó, nosso amigo Diomar Barbosa, é lá da banda. Vambora aí, bora aqui. Temos 30 e poucos quilômetros pra ir. Vamos em frente. É isso aí, já deixar um forte abraço aí, pessoal, pra todos aí do Face, todas as bandas aí. DTC, Expresso Tavares, todas essas empresas aí, a W Expresso, empresas virtuais aí dos amigos aí, né? Parceiros do canal. E também é. Se der bastante like aqui, pessoal, bastante visualização, nós fazemos a carreta, hein? Da banda Panorama. Isso daí. Legal, legal. Música bacana mesmo, bacana demais. Vou lá colocar mais uma música, hein, pessoal. Aqui, a gente já para aqui e vamos aqui. Vamos colocar outra música aqui, vamos. Essa daqui, Volta Pra Mim. A outra foi... Show de Bola. Vamos lá. Outro Cara. A outra era Outro Cara. Essa daqui é Volta Pra Mim. Vamos em frente aí, ó. São José do Norte e Osório. Nós vamos direto aqui pra fazer a manobra ali embaixo. Pra ir lá pra Canoas. É isso aí, né? Vamos toda hora ali, pegar uma música nova ali. Que não tem o CD completo, né? A gente vai lá. Bacana, hein? Bacana. Estamos no mapa RBR. Espero que você goste aí, meu amigo. Todos vocês aí, meus amigos aqui do canal, né? Que são inscritos, o pessoal que aqui não é inscrito, é amigo, né? Todo dia tá aí com a gente. Pessoa que doa o seu tempo pra ver um vídeo meu é um amigo, né? Mais que um amigo, né? Eu não trato como inscrito, trato como amigos. Aqueles que deixam um recadinho todo dia aí pra nós aí, seu J. Borges, Valéria, a Edneia, Elidineia, a Elidineia, desculpa. É muito nome, né? Eu sou péssimo pra nome. Eu não guardo o nome de jeito nenhum. Tem que marcar, hein, né? É lá de Feira de Santana. Todo dia tá aí. E é o seguinte, vamos aí. Já tá borda do que luz. E o pessoal aqui, tá? Meus amigos aí, o Wesley lá do Paraná, todo mundo aí do Paraná aí, o pessoal, o Luiz. E toda a turma aí. Vamos aí com a banda Panorama. E vou deixar na descrição aí, se vocês quiserem aí
também. Depois saiu da minha vida. Aqui é um jogo virtual, né? Se quiser o virtual aí também, então nós Press Tavares aí, eu vou deixar aí também pra vocês curtirem lá. Quem gosta desse tipo de circulador? Mas estamos aí, agradecer mais de 1 milhão de pessoas aí que visitaram o canal aí. Todo mundo aí. Vamos aí. Se você não recebeu o seu pedido ainda, é o seguinte, não fique apavorado não, que ele vai chegar. Logo, logo ele tá por aí, é que temos mais de 60 vídeos aí. 60 vídeos para postar, hein, pessoal? E mais de 600 vídeos aí. Por isso que eu falo assim, às vezes é bom você deixar marcadinho lá, receber, aí você recebe no seu celular, né? Recebe no seu celular lá os vídeos que eu postar, né? Aí você não come bola, né? Aí às vezes a pessoa fala, cadê meu vídeo? E o vídeo tá lá, né? Já. Vamos lá, mais uma música. Aqui é assim, a gente para um pouquinho. Vamos lá, mais uma música. Vamos voltar com a música. A música de trabalho dele aqui, outro cara. Vai ser assim. Hoje foi um aqui dia assim, aquela banda que tem milhares de discos, vendeu milhares de discos, tem milhares de CD aí. Aqui, aquele que só tem um CD, aquele que tem poucos CDs aí, poucas músicas aí. Aí a gente faz o mesmo vídeo mesmo. Aqui não tem essa não, de. Sempre é privilégio, né? Todo mundo vai no mesmo ônibus, da mesma rua, mesmo tempo de vídeo, mesmo tempo de música também. E é assim, mesmo ônibus, mas os caras têm esse ônibus, claro, tem agora, mas vai que emplaca aí uma música aí na Rede Globo aí, na novelona aí, né? Compra dois, né, desse aqui. Vamos aí, um pouquinho mais pra frente aí. Ali, a Canoas. Aqui acho que é. Olha lá. Vamos entrar pra Canoas aqui. Que legal. Caxias do Sul, Vacaria lá pra frente. Então eu vou aqui fora, pessoal. Geralmente é pra mostrar o outro por fora. Senão o vídeo não tem sentido, né? Então aqui eu faço esse só nas quebradas assim, porque dá muito zoom. Então eu faço o vídeo com o ônibus aqui fora. Pra mostrar a banda, né? Senão não teria sentido nossos vídeos, né? Vamos lá, banda Panorama. Muito legal. Que hora aqui? Agora 7 horas e 30 minutos. Tempo nublado, vai chover, hein? Então tô vendo o nosso hotel ali, ó. Então, vamos lá naquele hotel ali. Eu vou estacionar no hotel. Com a banda Panorama, que daqui a pouco tem show. Vamos lá. Ela dormiu com outro cara. Que legal, hein? Vídeos curtos, pessoal. É uma cobra aqui. É isso aí, pessoal. Eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês gostem. Estamos aí. Sempre junto aí. Espero que gostem aí. Nosso vídeo aí. Agradecer ao Diomar Barbosa, que é da banda Panorama. Vamos aí, pessoal. Vídeo simples, aqui é tudo na humildade. Que goste aí. Na música, nós terminamos o vídeo. Vídeos bem curtos. Quem tem tempo, né, de ver vídeo muito longo hoje em dia. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu. Fui.